Fala galera, seja bem-vindo mais uma vez aqui no canal. Aqui é o Renato, do canal New Tech Investimentos Digitais. Bom, uma coisa que tem crescido muito nos últimos dias no mercado aqui das criptomoedas é a pesquisa buscando sobre o termo halving. O que que seria essa halving? Então, muitas pessoas estão buscando, esperando que a gente tenha uma forte valorização após o halving. Bom, esse será o nosso terceiro halving do Bitcoin. Isso aí poderá trazer uma adoção muito grande para o mercado. Isso aí poderá ter um grande impacto no mercado. Porém, muitas pessoas estão pensando que vai acontecer a halving, o Bitcoin vai a 1 milhão de dólares, 100 mil dólares, e poderá não ser assim que irá acontecer. A gente vai trazer dados passados que mostram que após um ano da halving que a gente teve uma forte valorização. Beleza? Então a gente vai trazer duas matérias falando um pouco sobre esse tema. Beleza? Vamos lá. Jason Choi entrevistou recentemente o ex-presidente da Goldman Sachs e CEO da Spartan Capital, Kelvin Kor. Em seu podcast, durante a entrevista, Kor falou sobre o potencial de mais investidores institucionais entrando no ecossistema das criptomoedas em 2020, especialmente considerando o próximo halving do Bitcoin. Muitos na comunidade acreditam que a próxima redução de recompensa por bloco minerado levará as instituições a investirem em criptomoedas. No entanto, Core disse que a sua comunidade de criptomoeda não consegue sequer concordar se a valorização do halving já está precificada ou não. É atualmente improvável que os grandes investidores institucionais tenham uma opinião sobre o assunto e resolvam entrar neste mercado. Isso não quer dizer que você não ache um CEO estranho que pesquise de perto a classe de ativos, que tenha uma visão forte e queira iniciar uma exposição, mas eu diria que para o investidor institucional médio, provavelmente não é o que está motivando sua decisão de investir em criptomoedas, declarou. Ele falou também sobre existirem vários tipos diferentes de instituições, que geralmente possuem processos de governança sólidos que exigem aprovação de console antes de fazer investimentos em novas classes de ativos de alto risco. Eles precisam fazer uma extensa diligência antes de poderem fazer esses investimentos, disse ele. Além disso, Kor disse que esses processos de governança provavelmente serão os maiores impulsionadores para o possível investimento em Bitcoin, e não o halving. Ele também destacou uma recente pesquisa da Bitwise com 415 consultores dos Estados Unidos que administravam coletivamente mais de 24 trilhões em ativos. Segundo a pesquisa, além de 6% dos consultores investem fundos de clientes em Bitcoin e outros criptoativos. Os outros 94% ainda planejam evitar investir em criptomoedas em 2020. Aproximadamente 55% deles definitivamente não investirão em criptoativos este ano. Em termos de estratégia de investimento, Cora afirmou que eles geralmente investem através de um fundo estabelecido pelo qual eles já tenham um relacionamento. Como essa classe de ativos é relativamente nova, muitos dos fundos do ecossistema não têm um extenso histórico de vários anos. Ele diz, portanto, há mais diligência que você pode fazer. E eu queria também trazer um gráfico que está no portal do CoinTelegraph. A gente só vai falar sobre ele. Então, vou dar o zoom aqui no gráfico e vocês vão conseguir enxergar. Aqui a gente tem os nossos três halving. Quer dizer, a gente tem os nossos dois halving e agora a gente vai para o terceiro halving. A gente teve o nosso primeiro halving em novembro de 2012. O Bitcoin estava cotado a um pouco mais de 10 dólares. Depois de um pequeno tempo, a gente teve o Bitcoin que teve uma pequena alta indo para 269 dólares, ou seja, uma alta monstruosa. Porém, depois de um ano que a gente teve uma forte valorização no preço do Bitcoin, chegando a 1.179 dólares. Se a gente for ver isso aqui, é muita coisa. Sair de 10 dólares depois de um ano, a gente vê para 1.179 dólares. Então, a primeira alta, grande alta mesmo, a gente teve após um ano, beleza? Depois a gente teve o nosso segundo halving, que foi no ano de 2016, julho de 2016. O Bitcoin estava cotado a 650 dólares nesta halving. Depois de quase um ano,
a gente viu o Bitcoin ter uma alta novamente para 1.300 dólares. Então, março de 2017, a gente teve uma alta para 1.300 dólares. Eu não preciso falar em dezembro de 2017, que aí a gente chegou lá no topo, exatamente a 20 mil dólares. Em dezembro de 2017, a gente chegou lá no topo, o maior topo que a gente teve até o momento agora, que foi de 20 mil dólares. Então, por isso que muitos especialistas têm falado, e essa é a minha opinião também, eu não sou especialista de nada, eu só gosto de compartilhar as informações que eu colho sobre o mercado de criptomoedas e trazer novidades aqui também para vocês. Então, é por isso que eu também acredito que a gente poderá sim buscar, de repente, o topo histórico este ano. Porém, muitas pessoas estão pensando: nossa, depois da halving, o Bitcoin vai bater 100 mil dólares. Não, não será assim. Eu acredito, pelo menos na minha opinião, não será assim. Historicamente, a gente consegue ver que não foi assim. Então, é por isso que eu gosto de trabalhar minha cabeça conforme historicamente, beleza? Então, por isso que eu acredito que se você investe em criptomoedas, continua investindo um pouquinho de dinheiro que não fará falta para você imediato, mas faça seu gerenciamento, coloca sempre um pouquinho, vai sempre aportando um pouquinho, porque não dá para você prever certamente quando que o Bitcoin terá uma grande alta, não dá para você prever se amanhã o Bitcoin vai cair ou o Bitcoin vai subir. Isso aí a gente pega análise gráfica e a gente tenta fazer probabilidades que possam fazer isso, mas não é nada 100% garantido. Por isso que eu falo, nunca confie em especialistas, nunca confio no que eu falo também. Eu simplesmente estou trazendo notícias aqui para tentar agregar ao mercado e trazer uma forte adoção para o mercado das criptomoedas também nos próximos anos, beleza? Então é isso aí. Se você gostou do vídeo, deixa o seu like, ativa o sininho para receber notificações de novos vídeos, sempre quando a gente postar conteúdo novo aqui no nosso canal, beleza? Então é isso aí, até a próxima e fui!